meu amor. Ele é Diego de Siqueira Alves, representa a Aparecida do Oeste, São Paulo, vai Touro Velasque, dono da marca Taça, finalista de Jales, campeão também de Magda, tem porteira pra ele, Diego de Siqueira Alves, vai lá no Velasque, dono da marca Taça, Siap tem porteira pra ele, vai lançando a equipe Gozeta por aqui, em Acreúna, deixa levar! Deixa levar! Deixa levar. Abriu no Velasque, touro na marca Taça, levou o touro rodando, entrou na mão. Leva legal, aproveita, volta, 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 leva pra parar. Vem fazer a tua na Creúna. Parou no boi, desamarra, pula fora. Engostou, dá um grito pra ele. Trabalho de Diego Siqueira Alves, cowboy paulista, lá de Aparecida do Oeste. Animal da marca Taça, o Fabrício entra girando para a direita, ali ele sabe cadenciar. Pulo a pulo, sempre antenado nos no pulo do animal. Concluiu o trabalho dele desde essa montaria. O nosso prefeito Bodão, lá de Aparecida do Rio Doce. Valeu, Bodão. Valeu, compadre Daniel. A companhia WM do Rodrigues Capim. Ele é Marcos Rosa Rodrigues, representa Ipuã, São Paulo. Tudo pra ele, tudo primata, tudo da marca Taça. Ele é tricampeão em Ipuã. Oito motos, bicampeão também em Guaíra, São Paulo. Agora, embora pronto no touro, é você. Já tá lançando a boiada, abriu a porteira, mandou o Marcos Rosa, levou. Primata, touro da marca Taça. Rodou fechado na contramão, administrando. Volta, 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 volta. Levou legal, aproveitou o boi, firmou na praia. Em cima da pinta, ele para no boi, Henrique Moraes. Almir Câmara. De Marcos Rosa, ele que venceu esse ano a etapa de Itaberaí, Goiás, foi campeão de uma das lives durante a pandemia, lá em São Sebastião do Paraíso, lá na tela do compadre Bananinha, na contramão, usa meu joelho, sabe posicionar muito bem o antebraço, o jogo de cintura durante 8 segundos sobre o touro, aguardando os números de julgamento de Anibaldo Dantas e Paulo Vitor. É bora, prontinho Álvaro, Ariel Pereira, agora sim, de Turumim, Minas Gerais, touro insano, touro da marca Tata. A Creúna em festa, obrigado. Prefeito Municipal, Cláudio Omar, Portugal, também tem um jeito a boiada. Agora! Abriu a porteira, mandou, lançou no insano, touro da marca Taça. Fechou o tempo, entrou rodando na tua mão, manda o braço, volta, acompanha o boi. Leva pra parar, administrando em cima da pinta, pula fora. And you rattle my brain. Too much left of a man insane. You brought my will. Mineiro lá de Tumirinho, atual campeão de Lavras, Minas Gerais. Entra girando pra direita, o insano. Ali ele sabe, companheiro, ele sabe. É a disputa de um automóvel, 0 km. E essa eu vou dedicar a todo o pessoal do Sindicato Rural de Acreúna. Almir Câmara. O campeão brasileiro de 2019 pela Copa Ramblin' Roseta, em nome de OptiSempre Conecta, a internet de qualidade. Obrigado a toda a equipe da Opti Internet. Abriu a porteira, lançou Pablo. É magoado, touro do Paulo Ricardo, rodou. Rodou aberto na contramão, administra. Vem parada, levou certinho, cadenciado, desamarrou e pulou fora. Contramão, Pablinho, sabe montar em touro. Semana passada foi finalista da etapa de José Bonifácio. Já foi campeão de Mirassol, campeão de Lavras, Minas Gerais. Fez bem o trabalho dele, aguardando nota. É sempre assim. Almir Câmara, Câmara. Não faça como eu fiz, seja como hoje sou. Tudo pronto, abriu, abriu, foi embora no pago calado, touro do Pedro Valente. É o Maicon rodou legal, fechado, tá na mão dele, apoiando pra parar. Fez a dele e pulou fora. Almir Câmara. Perfeita de Maicon Eduardo, ele que já venceu as etapas de Novo Horizonte, São Paulo, já venceu também Bom Jesus de Goiás, que vai ter etapa também no mês de agosto. Todo pago calado, melhor touro da etapa de Nova Crixás esse ano. Entra para a esquerda girando com agilidade, velocidade, intensidade. É o plantel do Pedro Valente. Boa, Maiquinho, vai ser avaliado. Alô,
Alô amigos, aqui é o Henrique Moraes, obrigado por você ter acompanhado mais um vídeo do nosso canal Equipe Roseta Oficial aqui no YouTube. E aí ó, curte, compartilhe, também se inscreva em nosso canal. Em breve, mais novidades sobre o campeonato de montarias em touros e montarias em cavalos com os meninos de camisa preta, Copa Wrangler, Equipe Roseta.